gente! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Hoje eu vou falar um pouquinho sobre como é morar aqui em LA. É bem bacana, eu amo morar aqui, principalmente porque aqui não neva. Eu fui pra Boston no meio da neve, numa semana que ia nevar, e eu odiei, gente, eu odiei. Eu achei que eu ia amar, que ia ser maravilhoso, mas eu odiei, eu detestei neve. Não dá, não é pra mim. Eu amo inverno, ponto. Inverno, eu não gosto de neve. Eu não gosto de neve, eu amo inverno. E aqui em LA é muito bom porque a gente não tem neve, não aqui na minha cidade, mas se você pegar o seu carrinho e andar uma hora e meia, você consegue ir no Big Bear, que tem muita neve, e você consegue fazer snowboard, esquiar, descer na neve com aquela boia enorme. Você consegue fazer o que você quiser e é apenas uma hora e meia daqui. LA é muito bacana porque você tem a neve a uma hora e meia, você tem praia a 40 minutos, você tem deserto a mais uma hora e meia. Então, assim, você tem tudo ao seu redor. E você tem muito mato mesmo. Tipo, geralmente as pessoas pensam, ah, Los Angeles é igual São Paulo. Mentira, mentira, mentira desvairada. Porque Los Angeles está longe de ser igual São Paulo. O tráfico, tudo bem, pode ser considerado parecido com o de São Paulo, porém, nós não temos moto aqui. As magrelas não existem nesse lugar. E isso é maravilhoso. Mas o tráfego de carro, sim, é bem parecido. Mas a gente tem tudo aqui. A gente tem praia, a gente tem neve, a gente tem calor, a gente tem mata, a gente tem árvore, a gente tem de tudo um pouquinho. E isso é maravilhoso aqui em LA, porque você consegue ter todas as opções. Tipo, se você gosta de neve, você vai pra neve. Se você não gosta, você fica em LA. Se você quer ir pra mata, você vai pra mata fazer uma hike. Se você não gosta, você fica aqui na sua cidadezinha, no meio das suas lojas, né? Que eu amo, fazendo compra. E é isso. Outra coisa é LA, mundo das celebridades. Você tem Universal Studio, que você consegue ir para a parte de estúdio mesmo, que você consegue ver programa, que você consegue ver celebridades. Então você consegue entrar num programa de graça. E o que é, tipo assim, não é que é difícil em São Paulo, mas assim, meu, nunca fui ver um programa em São Paulo. Tipo, eu sei que no Caldeirão do Hulk muita gente já foi, mas eu nunca fui. E, tipo, não sabia nem por onde procurar. Aqui, tipo, eu cheguei aqui faz 4 meses e eu já fui. Era pra ter ido em 2 programas, mas eu fui apenas em um, porque no outro choveu, deu ruim e aí eu não consegui. Você consegue entrar nos programas de televisão, você consegue ir em série, em gravação de série, gente. Você consegue ser figurante de uma série. Tipo, é bem bacana. Terceiro, nessa parte de celebridade, que nem eu morando aqui em Los Angeles, eu já vi a Megan Fox. E eu postei lá no meu Instagram as fotos dela e nos stories. Gente, me segue lá no Instagram, vê os meus stories. Eu posto muita coisa lá daqui de LA. E tipo, quando eu vejo uma celebridade, eu posto. Porque é legal, né, gente? É legal. Então, eu vi a Megan Fox, eu vi a Jennifer Lopez, Neil e mais 2 outros. Eu não lembro o nome agora, mas eu sei que eles são bem famosos. Um é famoso na área da dança. E a outra, ela é noiva de sei lá quem. Gente, eu sou muito ruim pra nome, juro. Me desculpa, mas eu sou muito ruim pra nome. Mas ela é famosa também, ela apresenta o World of Dance. Pra quem assiste esse programa, que é aquele reality show de dança, ele é muito bacana. Então, eu já vi essas pessoinhas. E assim, a pessoa que eu cheguei mais perto foi Neil, Jennifer Lopez e Megan Fox. E elas são lindas, gente. São muito lindas mesmo. Que mais? Muito armênio e mexicano. Gente, aqui em LA tem muito armênio, muito mexicano, muito. Tipo assim, não é pouco, é muito. Mexicano, tipo, tem em todo lugar. E aqui eles consideram um bom empregado, tipo assim, um bom currículo, aquela pessoa que ela fala tanto inglês quanto espanhol fluente.
Então, se você quer trabalhar aqui em LA, você precisa ter essas duas coisas. O inglês bom e o espanhol bom. Que mais? Loja de departamento. Califórnia é um lugar bem complicado para fazer compra. Por quê? É, eu já tô acostumada porque eu moro aqui e beleza. Mas que nem a taxa aqui dos impostos é de quase 10%. Enquanto em Boston é 6%. Então, assim, quando você faz a conversão, meu, é muito, muito, muito diferente. Você fala, ah, mas só tem 4 de diferença, tá? Joga 6 em 10 dólares, joga 10 em 10 dólares. Tipo, mano, gente, no final, quando você vai pagar, faz diferença. Eu juro pra vocês, faz muita diferença. Enfim, o que mais? Não tem Walmart aqui perto. Muita gente fala, ah, mas na Califórnia não tem Walmart. Tem Walmart, porém os Walmarts que tem aqui, eles são longe, são bem longe. E, assim, nunca fui num Walmart. Desde quando eu cheguei aqui, eu nunca fui num Walmart. Eu até acho que porque se eu for, eu vou gastar a vida, né? Então, eu só fui na CVS e na Walgreens. São as que você consegue enxergar em todos os lugares, tem, então, qualquer lugar que você for, você acha. E, por último, aqui em LA é dividido, eles não falam que é dividido por bairro, é dividido por cidade. Então a gente tem Glendale, Pasadena, OC, Altadena, Monrovia, tem várias cidades em volta de Downtown e Los Angeles. Então, que nem quando você escuta falar, ah, a gente foi pra Beverly Hills não é um bairro. Geralmente as pessoas acham que Beverly Hills é um bairro de Los Angeles. Não, Beverly Hills é uma cidade. Então, cada sua cidadezinha, ela tem algumas coisas básicas que o governo quer que tenha. Então, cada cidade tem um Walgreens, cada cidade ou Walgreens ou CVS. Cada cidade tem o seu McDonald's, cada cidade tem o seu Burger King. Então, essas cidades, elas têm as coisas cruciais no meio delas. E aí, cada outra cidade tem outras coisas. Gente, eu não consigo entender como as pessoas conseguem sobreviver. Tipo, como o comércio aqui consegue sobreviver. Mas eu, às vezes, paro pra pensar e falo, é que os Estados Unidos não tá em crise igual o Brasil, né? Mas se tivesse em crise, tava ferrado, porque, meu, tipo assim, é um McDonald's aqui e um McDonald's daqui 10 minutos de carro, entendeu? Então, tem a necessidade de ter isso? Não, não tem, mas nós temos. Isso é muito bacana, é bem legal, porque a gente tem tudo pertinho, tudo na mão, não é mesmo? Então é isso, gente. Essas foram as coisas principais, assim, que eu vi de LA e que me fazem amar esse lugar. Principalmente a praia, gente. Eu amo a praia daqui, Santa Mônica, Malibu. É muito legal, é muito bonito. E é apenas a 40 minutos da minha casa. Então, assim, tipo, é bem bacana. Se vocês tiverem a oportunidade, venha pra LA passar pelo menos um fim de semana aqui. Você consegue ver tudo. E, meu, é bem bacana. Então é isso, gente. Não se esquece de dar um like, de se inscrever aqui no meu canal, de me seguir lá no Instagram, como eu falei pra vocês. Quem me segue lá no Instagram consegue ver as coisas que eu faço, que eu passo aqui em LA, e é bem bacana. Tá bom? Um beijo e até a próxima!